E aí vamos ali em Pipa, pessoal reunido. Felipe já conhece todo o caminho de frente, de trás, de lado, de costas. Com travessia sem travessia. Temos a escolta hoje do nosso amigo Caio de moto. A presença do Murilão. Conheci aqui João Pessoa. Vamos lá. Aí o cara faz isso aqui, ó, Murilo. Segura assim. Será que é fundo aí, mano? Nada. Tranquilo. A plantinha, tu vê o tamanho da planta. Pra quem pensa que pra pipa é tranquilo, ó. A pipa é do L, pô. Ô, ô. Ô, Barbie. Vai, Barbie. Dá uma ajudinha aí, Ivan. Olha, ele trancou. Dá um chute aí, por favor, Ivan. Vai cair na água. Thank you.
Primeira parada aqui, onde é que a gente tá, Hélio? Professor Hélio? Eu tô com fome, boy. Praia de Campina. Onde vai fazer a curva? E aí, Murilão, o que é que tá achando? De boa. Tranquilo? Com coca tudo fica fácil, né? Bom. Pouca lama? Agora nesse sofrimento, o cara fechar a Coca-Cola é maldade. Não acho. É, pra não ser o lugar. Bora, Ivan, carreta.